Guido di Grandinan, Takeda Mehora, Narincon, Tanto Riba e Aspetto Medico, Dori en Bolviente di Fondación Maria Dal, Como Fisico, Dori Expansion di e Facilidad Nan. Ayer, Sinaleu, conozco de un fase preliminar para nos llegar, para comenzar, para renovar el edificio y para construir otro edificio para nos por acogernos grande en el rincón. Yo creo que Cocari aquí está algo muy grande en el barrio. Cocari está así para 29 años, otro año está así 30 años. Siempre el deseo y idea de la fundación aquí está, con una gran mira, con una gran dinam, o nos gran dinam de rincón, tiene un lugar con una porqueda en el rincón. Entonces, ahora aquí con la posibilidad de ahí, junto con RCN y María Dal, voy a realizar el proyecto aquí. Y está aquí está edificar algo grande para Hernán y Cocari y también el barrio de Rincón, con nos gran dinam va a quedar de los barrios mes. Es un de más arriba, está el edificio Biel, que es escola, de parte, su parte para arriba, el guardo cambiar un tique, con dos ralas, para tapa e daco también, su de lante. Aquí no también está bien un daco, pero ahora que construir, entonces es parte nueva, esa que es parte nueva, me será larga el contacto con el Biel. Entonces, tres caminos que está guardo comunicar con el Biel, ¿no? Esa que está de daco también, que me completamente se ha acercado cai, bota queda com vou por mover de um lugar para outro, não? E parte de lá tem nanta uma oficina, um lugar para um fair place para queda, que tem que vai fungue 24 horas, de caso de necessidade com a mestre de che. Para a entidade pública, isso aqui significa o projeto que não. Que, naturalmente, é cidadão não de entidade pública e, em especial, é cidadão não de Rincón. Lo tem um espaço trobe dentro do centro de Rincón, caminho da Botamira, está bem ressaltado em qualidade. Está bem invertir, hope de renovação, restauração de área aqui, dos nossos restaurantes, edifício não que tem para acabar. Que quase ia perder, se fosse invertir para o restaurante. Banda de selo invertir, vou chamar também renovar um pouco, também alguma função não nova, maneira um caso e espaço para gente não grande. Mas também aqui dentro, dentro da área aqui, lobini e diferentes serviços de governo, em especial isso não de Reis de Caribes de Nederlanda, diferentes ministérios não com serviço. E nós esperamos também com qualquer coisa nós podemos integrar serviço de entidade pública junto com essa aqui, moda com nós, comunidade de Rincón em especial, por chegar aqui não, de não seno, não um lugar que tem um bom outstraling, caminha com não porranha e serviço não. Espera que outro ano, comida na vida, com saúde, para mim celebrar e 30 anos aí, de Cocari com minha pia arriba outro. Pia e Astul! Hey!